Fala galera, Marcos da área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last. Bom galera, já começando o vídeo aqui, né tropa? Pegando aquelas base boot insana, né tropa? Parte nossa ficou off agora e o Alpha tá aqui, né tropa? Na madrugada fazendo aqueles raid insano, né? Bem, vamos começar a fazer os nossos primeiros raids então, galera. É, base boot mesmo, ó. Eu até pensei que fosse uma base de player, galera, porque tava raidada na frente ali, né? Geralmente base de player, ela fica todas as paredes entrando em decay ao mesmo tempo, né galera? Todas elas iguais. E aqui, no caso, na entrada, galera, tinha uma parede que tava mais vermelha do que a outra, né? Bom, galera, aqui foi onde eu tentei dar o Going Dap ontem, né? E que deu aquele bug escroto lá, que não sei se foi a internet caiu. Bom, a internet não foi, né, tropa? Porque eu tava falando com a pessoa em chamada pelo WhatsApp na hora. E tava falando normal, né, tropa? Não caiu... Ih, só abriu a porta. Socorro, meu Deus do céu, eu tenho que matar esses caras. Eu tenho que matar, tropa. Lembrando que eu tenho um reviver ainda, né, galera? Usei um ontem, porém eu ainda tenho mais um, né? Que é da missão, né, galera? Que você faz aí de... Abrindo a porta e me saiu. Eu não vou sair não, Krasnovski. Vou quebrar a cama deles aqui, ó. Nossa, abriu a porta do gabinete. Não, o Gabinels. Morreu. Beleza. Fabricar a bomba. Deu uma bomba aqui. Ah, platinha safado. É pro azar dele. Quebrou a cama dele. E eu ainda tenho mais um reviver, né, galera? Eu tenho dois porquê, galera. Tem o meu reviver aí da... do patrocínio, né, galera? Você ganha um reviver. E tem mais da missãozinha diária que você faz também, né? Porcaria, me mataram ainda. Bom, tem a cama aqui do lado, galera. Não vai dar tempo de eles fazerem o gabinete, não. Eu vou fazer primeiro. Beleza, vai, vai. Acelera, Alpha, acelera, acelera. Aí já põe pra craftar o gabinete aqui, né, bem? Vamos ver se dá tempo, né, tropa? Acho que vai dar tempo sim, galera. Eles vão estar apavorados agora ali juntando loot, essas coisas aqui. Na hora que o cara colocou a bomba, já quebrou um baú, né? Eu coloquei a outra, quebrou mais baú ainda. Então eles vão ficar apavorados. Acho que eles não vão nem se tocar que tá sem gabinete na base. Aí, eu coloquei. Pronto. A base é minha agora. Platin. Oh, going there. Agora você quebra a porta, ó. Coloca a parede. Mano, não adianta. Vou ter que trancar eles aqui dentro, né, troço? Senão eles vão acabar saindo. Aí, tranca aqui. Quebra a porta. Oi, Platinovskis. Vocês estão bem? Eita, nós. Homem. Aí, ó, morreu tudo na bomba agora. E agora não tem mais cama, né, bem? Quebraram a cama de vocês. Aqui, tem mais uma cama aqui ainda. Vou tirar o Gabriel de fora logo. Vou trazer aqui pra dentro também. O azar deles, que eles quebrou a própria cama também, né, tropa? Então já meio que se lascaram também, automático, né? E a base de steel, né, tropa? Pra vocês verem. Gastei duas bombas óleo pra raidar uma base de steel. Nervando, na verdade, né, dos Platinovski. Mas aquele negócio, galera, geralmente, quando é assim, eles não estavam em call, né, tropa? Se você vai jogar, galera, em duo, ou se você vai jogar em squad, galera, vocês têm que estar em call, tropa. Tem que estar em call, porque senão acontece isso daí, ó. Isso aí, por que eu consegui dar um gol dentro? Porque o cara abriu a porta, mas o cara não sabia que eu tava dentro da base. Pra eles, pro outro cara ali, eu tava fora da base. Então o cara foi e abriu a porta, achando que ia dar tempo, né, tropa? Só que eu tava dentro da base. Então foi muito fácil de raidar, né? Foi fácil, fácil mesmo. Já vocês viram o tanto de loot que eu consegui, ó. Com duas bombas óleo, tropa. Muito loot, galera. Com um pouco loot de raid, né? Então praticamente raidei de graça, né? E se eu tivesse conseguido quebrar as camas deles, eu não precisaria nem ter usado bomba, né? Porque eu tenho a marretona ali agora. Aí você quebra o Gabinel, você nem bomba não gasta. Só no Going Dep, galera. E eu tô ficando cada dia melhor, tropa. Tô cada dia melhor nesse negócio de Going Dep. Então cada dia tô treinando um pouquinho. Não que eu treine fazer isso, né, tropa? Mas eu faço isso direto, né? Assim que... sempre que dá, eu dou um Going Dep pros Platinos, né? E com isso, às vezes dá certo, às vezes não dá. E às vezes que não dá certo, o que eu faço, galera? Deixa eu doar a cama pro Platinos pra vir buscar o luxo também. Aí não dá duas viagens. Dá uma viagem só, na verdade, né? Então isso tem uma base dos hacks que mora aqui na frente, tropa. Então, galera, já levamos o luxo todo embora pra base. Tivemos que dar duas viagens. Pronto. Vamos só terminar de ir pra isso aqui agora. Vou deixar um lootzinho aí dentro, galera, que é um loot que eu vou triturar, tá? Então eu não vou levar pra lá, não. Não levei pra base, no caso, né? Eu vou levar quando for já tiver triturado. Bom, galera, agora aqui tem uma... Trocando base pra raidar, né, bem? Oi, Platina, vem. Toma, tomou 80. Tem uma base aqui em volta, ele tava olhando pra raidar, galera. Então eu não sei se ele tem bomba. Ou se a base é dele. Volta aqui, Platina. Platina! Ah, vou lá raidar a base dele. Eu acho que é a base dele mesmo, galera. Ó, ele tá vindo correndo atrás. Acho que é a base dele mesmo. Nossa senhora, vou morrer aqui ainda? Não é possível. Tome. Morreu a bosta. Ah, te respeito, Alpha.
É um China. Não, essa base aqui não é dele, não. Minha base não é dele, não, galera. Vou subir lá em cima pra ver. Subir lá em cima. Subir lá embaixo não é igual, né, Platinovski? Platina falando pra Platinovski, bem, né? Já, como sempre, né, tropa? Bom, galera, lembrando também, vou deixar meu canal de live, tá? Onde eu vou fazer live, tá, galera? Na descrição do vídeo, tá? Então já corre lá e já se inscreve, bem. Já estamos lá com praticamente 800 inscritos, né, tropa? Vamos ajudar a bater os 1K de 1000 inscritos lá, né, tropa? Pra gente começar a fazer aquelas lives insanas, tá bom, bem? Então já corre lá e já se inscreve se você não for inscrito. Tá, mano? Falta mais 7 bombas. Na verdade, mais 4. É, 6, né? Na faixa. É que duas eu já deixo sempre pro Gabinelso. Nossa, tem bastante loot. Eu tenho que ver se tem rastreador aqui dentro, né, galera? Não pode chegar já pulando assim, não. Não chega aqui, vai que tem rastreador, né? Vou tirar o loot de PVP da mochila deles. E aí depois eu quebro o Gabinelso. É porque às vezes, galera, pode ser é muito difícil. Mas pode ser que aconteça de, às vezes, bem na hora que você vai pra raidar o gabinete, os caras ficam online. Aí você raida o gabinete, ao mesmo tempo, os caras já logo ali, os caras já vêm e te matam, né? Porque às vezes o cara dorme com arma na mochila, essas coisas. Então eu sempre olho os bonequinhos, os personagens primeiro. Aí você olha, sai procurando na base, cama, essas coisas, né, tropa? Então eu entro na base, galera, já veio o player deitado no chão. Eu corro olhar na mochila dele. E se não der pra olhar na mochila, eu olho mais ou menos o tempo, né, galera? Quanto tempo que tem pra me olhar na mochila, pra mim saber mais ou menos o tempo que ele dormiu, né? No caso, o tempo que o personagem ficou off. Vou tocar a voz meia rouca, galera. Eu acho que eu vou acabar pegando gripe de novo. Na verdade, foi uma alergia, né? Que eu tenho um problema de alergia, tropa. Sou alérgico pra praticamente qualquer coisa. E aí a voz tá um pouco mudada, tá meio esquisito, hein? Mas enfim, né, personagens? Amanhã nós já estamos prontinho pra outro, né, bem? E sem falar, né, tropa? Amanhã já é final de semana, né, galera? Véspera de Natal, né, tropa? Então já desejo um ótimo Natal pra você e pra toda a sua família. Não precisa nem gastar bomba, ó. Tem o martelão aqui, ó. Esse martelão aí é muito bom, galera, pra você quebrar gabinels. Eu sempre ando com um desses daí, galera, quando eu tô procurando base pra raidar. Se a base estiver perto da rua, eu corro na rua e quebro uma caixa. Geralmente, já na segunda ou terceira caixa, eu sempre acho essas marretas. E eu deixo ela na mochila. Então eu dou um going depth nos caras, aí eu corro pra dentro da base. Se eu conseguir chegar no Gabinels, nem bomba não uso, tropa. Eu já uso logo a marretona pra economizar ainda mais. Aqui eu vou deixar um lootzinho que eu vou triturar também, tropa. Vou deixar também um cartão verde, que é o que eu vou usar pra fazer a sala de cartão aqui, né? Então eu vou deixar a cama, cartão verde e umas coisas que eu vou triturar. Deixa eu pegar o restinho de loot aqui. Bom, galera, aqui do lado da base, tropa, olha só. A basinha, mais uma basinha boot, né, tropa? Essa base aqui, ó, ela sempre nasce, tá? É rápido, é muito fácil pra você raidar, bem rápido pra raidar mesmo. Ela não tem loot nos baús, tá, galera? Essa base aqui, ela só tem o loot do Gabinels, tá? E compensa muito em raidar, viu, pessoal? Já sempre tem 200 steel, então compensa muito. Principalmente servidor padrão, né? Eu acabei morrendo ali, tropa, porque eu coloquei, você coloca a bomba. E aí você fica apertando pra colocar, você acaba a bomba, você dá um soco. Quando você dá um soco, você explode a bomba, tropa. É a mesma coisa que você atirar na bomba, né? Ainda mais essa bomba óleo, se você... Essa bomba óleo aí, galera, ela demora um pouco pra estourar. Porém, se você dá um murro dela, ou se você atirar nela, ela explode muito rápido. Na hora, se atirou nela, ela explode na hora. E aí, por isso que às vezes você morre na bomba, né? Na bomba óleo. Porque você tá colocando, e aí acaba as bombas, o personagem faz o quê? Ele dá tipo um soquinho, né, tropa? Apertando pra colocar a bomba. E aí é a hora que dá a merda, né? Olha o tanto de madeira. Madeira não precisa farmar mais, não. Tão cedo. Madeira e pedra, né? Não precisa mais farmar. A base tá praticamente toda full já. E é isso aí, galera. Lootzinho que é bom. Nossa, mais loot que embora pra base igual a tropa. Ah, tem a base do hack aqui também, ó. A base do hack aqui, galera. Que os caras tá falando do negócio de hack. Não sei o que que era hack. Vamos ver se os caras é hack mesmo, né? Mas daqui eu vou tentar pegar só o... Pelo menos as forjas dele. Já tinha bugado o mira aqui antes. Parece que tem umas forjas aqui, né? Então eu vou pegar as forjas. Vou pegar o bicho e vou levar embora. Aí, ó. Uma porta, já cheguei nas forjas. Boa. Se você quer que eu vou jogar fora, não precisa mais. Sulfuro, carvão. Aqui não tem nada. Que eu já peguei. É isso aí. Bom, galera, então é isso. Eu vou só levar esse loot aqui embora agora.
E vou aproveitar também, galera, passar na trade zone, ver... não vou radar Gabriel, senão... passar na trade zone, ver o tempo que tem pra resetar a sala... a trade, né?